Olá, meus amores, tudo bem com vocês? E neste vídeo eu quero mostrar essas fofurices, são lembrancinhas para culto missionário e eles são todos em EVA simples. A quantidade, né? A cliente nos pediu 30 unidades dessas fofurices e eu quero mostrar para você como ficou essas lindezas. Os moldes para essa fofurice eu vou estar disponibilizando no nosso grupo fechado no Facebook. Se você ainda não faz parte do nosso grupo, o link está aqui abaixo do vídeo. E eu creio que vocês vão amar o nosso grupo. Eu tenho postado lá muitas coisas fofas, né? O molde de algumas peças que eu tenho disponibilizado aqui, tá bom? E esse é o resultado, né, da nossa produção. Foi muito fofo fazer essa lindeza. Eu espero que você também esteja gostando, né, como eu, dessa lindeza, dessas lembrancinhas, né? Toda lembrancinha é um mimo, as crianças amam. Eu também já fiz aqui pulseirinhas assim com ovelhinhas. E eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo o vídeo das ovelhinhas, certo? Espero que você tenha gostado. Um beijão e até mais.